Oi, amores da minha vida! Vamos para mais um vlog, iniciando aqui para vocês o vlog de hoje, agora de manhã, logo cedo, para vocês acompanharem um pouquinho. Tem muito tempo que eu não gravo vlog assim do jeito que vocês gostam, então vamos lá para o vlog de hoje. Eu cheguei agora da academia, acabei de chegar mesmo do treino. Vou organizar aqui as coisas, a gente vai tomar café. Tem escolinha de Helena, então mais tarde eu vou levar ela na escolinha. Vou gravar tudo aí pra vocês acompanharem, tá bom? Eu quero que vocês acompanhem aí um pouquinho da rotina. Também eu quero mostrar pra vocês as coisas que eu mando pra ela na bolsa, que vocês também têm essa curiosidade. Então vai ser um vlog bem legal aí pra vocês acompanharem, tá bom? Clique em gostei, se inscreve, me segue pelo Instagram, que lá eu sempre tô presente com vocês. Vamos aí pra mais um vlog. Comenta aqui sugestões de vlogs que vocês querem ver aqui no canal pra eu estar trazendo pra vocês. Ó, tô com a roupa de academia ainda, gente. Acabei de chegar nesse minuto. Aí eu vou comer também, que tô com fome. Dá café da manhã pra Helena. E vamos aí acompanhar, tá bom? Espero muito que vocês gostem. E bora lá começar. Helena, fala bom dia! Bom dia! Estou tomando meu café da manhã, É gente! uma queijo! É queijo? Isso aí é mortadela! É mortadela? Fala! Mortadela! Tô tomando café, É gente! uma queijo! Você vai pra escolinha hoje? Não, não consigo! Vai pra escolinha? Quero! Fala, vou pra escola! Corre! Vou pra escola, gente! Nepal! Quer pão? Quero. Ai, que pão delícia, meu Deus! Que você tá comendo? Queijo. Você tá comendo pão com queijo? Acho que é bom. Mostra o pão pro pessoal. Ai, eu tô comendo pão, gente. Vou fazer aqui o TT de Helena agora, né? Pra ver se ela tira um cochilo antes da escola. E vocês me perguntam muito lá no Instagram se ela ainda toma mamadeira. E sim, ó. Ela toma esse leite aqui, ó, Ninho Fases, fórmula de 1 a 3 anos. E ela toma 210 ml, tá bom? Morno. Eu já amornei aqui, vou fazer aqui pra ela rapidinho. E é esse leite que ela toma, gente. Eu não sei se ela ainda vai largar a mamadeira nem tão cedo, hein? Porque ela ama. Por mais que ela coma, mesmo assim ela sente a necessidade do leite dela, sabe? Aí eu não sei, mas é isso, é pra quem queria saber. O leitinho que ela toma, ela tem o quê? Acho que uns 6 meses já que toma esse aqui, deu super certo. Não pretendo trocar, né? Vou ficar só nele mesmo. E é isso, vou dar o leitinho dela aqui agora. Aí agora é umas 10 e pouquinho, eu não sei se ela vai tirar um cochilo antes da escola. Ela tem que se arrumar meio de pouco, né? Porque eu entrego ela lá 1 hora. Então eu acho que ela ainda tira um cochilo. Tá tomando TT, amor? Tá delícia esse TT? Que coisa linda! Olha o brinquinho que eu falei pra vocês que ela ganhou de presente de aniversário, ó. Do vô dela e da avó, né? Minha mãe e meu padrasto. Olha que lindo. Vou mostrar de pertinho pra vocês, ó. Ficou lindo, né, filha? Ficou lindo o brinquinho? Ficou lindo? Ela tá aqui vendo o desenho dela, ó. Mais tarde vai pra escolinha, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Quem é o neném da mamãe? Quem é o neném? Ah, você tem quantos anos? Dois. Tira a chupeta pra falar. Quantos anos você tem? Dez. Ai, gente, ó, o azar de quem já tá indo pra escolinha, ó, a mão. Mostra a mão pro pessoal aqui, ó. Olha o que ela fez na mão, gente, hoje. Já pegou uma caneta hoje e já riscou tudo, né, mãe? Você tem coisa mais gostosa do que um negócio desse. Eu te amo. Tu me ama? Tira o pupê. Eu te amo. Diga, te amo, mamãe. Tá cantando música, é? Fala, eu te amo. Não, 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 não. Quebra a câmera da mamãe. Fala. Eu te amo. Fala assim. A do boi. Como é a do boi? Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega esse neném que tem medo de careta. Vai. Boi. Boi, boi.
Fala. Boi, boi, boi. Coxa linda. Coxa linda da mamãe. Gente, ó, como vocês têm curiosidade de saber o que é que eu levo na bolsinha de Helena, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ela já tá levando essa bolsinha aqui, que foi a que ela ganhou de presente de aniversário. Aí eu vou mostrar pra vocês o que é que vai dentro, ó. Vai fralda, geralmente eu mando 3, 4, sempre volta 2. Aí eu já coloquei aqui mais uma hoje, ó. Tô mandando 3, tá vendo? Mas sempre volta, ela geralmente só usa uma lá mesmo. Aí vai as fraldinhas. Vai um paninho assim, ó, pra limpar nariz, boca, se precisar, sabe? Tipo um paninho de boca. Aí vai um lenço. Esse aqui tá desde quando ela começou e ainda, né, não tá nem na metade, porque usa bem pouco. Aí vai com o nome dela, ó, pra não misturar com o das outras crianças. Aí vai um cobertor também, porque lá ela tira um cochilo, então eles usam pra cobrir o negócio dela deitar em cima, ó. Aí vai roupa, troca de roupa, ó. Vai uma roupa de calor, shortinho e blusa, que eu mando. E vai uma roupa, uma meia, eu mando uma meinha, se precisar, o tempo esfriar, né? E uma roupa de frio, ó, um moletom, uma blusa moletom e uma calça, tá vendo? Vai 2 trocas, né? Se usar, e no outro dia eu já mando de novo. Uma troca de calor, uma de frio. O cobertorzinho. Vai tudo aqui dentro. Fora que lá ela já tem sabonete, toalha, se precisar, sabe? Ela não toma banho lá, mas se precisar, ela já tem tudo lá. Já tem máscara de rosto, né, por conta do Covid. Já tem leite lá, tem tudo lá, mamadeira. Aí aqui nessa bolsa vai só essas coisas que vai e volta todo dia. O resto que ela precisa, né, já tá tudo lá guardadinho nas coisas dela. Aí essa é a bolsinha e aqui é a lancheira que ainda não tá pronta, né? Eu vou já ajeitar, eu mando suco, mando fruta, bolacha. Aí quando eu for arrumar eu mostro pra vocês essa daqui, tá bom? Essa já tá pronta. Gente, tá na hora de arrumar a Helena. Vou escolher aqui a roupinha dela da escola com vocês, ó. Esfriou o tempo, né? Até ontem tava um calor. Aí hoje esfriou. Eu vou colocar aqui uma blusinha manga longa. Vou colocar também uma calça. Vou procurar aqui. Pra mandar ela pra escola com a roupinha de frio, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Vou escolher aqui rapidinho. Ó, colocar essa blusinha, eu acho. Não, acho que essa não, essa tá manchada. Colocar esse conjuntinho nela, ó. Que lindo. Da Adidas. Aí tem a calça. Ó. E aí ela vai com ele, que deu uma esfriada. Aí vou separar aqui uma fralda também, né, filha? Ó, quem tá ali assistindo desenho, né? Você vai pra escola, amor? Ó, o lookinho de hoje vai ser este daqui da escolinha. Aí, fralda, vou arrumar o cabelinho, pegar uma sandália também. Eu acho que uma sandália ou um tênis, porque como tá frio, eu acho que eu vou mandar ela de tênis hoje. E é isso, quando ela tiver pronta eu mostro pra vocês. Ó, as coisinhas que eu uso nela, esse creme, inclusive, na hora que eu for fazer a compra do mês, eu tenho que comprar um, ó, que tá acabando, só dá pra essa semana. Gente, esse creme é muito bom, uma diquinha aí pra quem tem bebê com cabelo cacheado. Ele é o creme multifuncional Baby da Salon Line. Ele é o Baby, tá? Porque tem outras linhas. Ele é sem lágrimas também, hipoalergênico e vegano. Aí eu uso ele faz muito tempo em Helena, tem meses. Aí agora tá acabando, aí eu vou comprar mais um. Pomadinha. Vou pegar aqui um perfuminho. Gosto desse aqui, ó. Mas ela tem outros também, ó, tá vendo? Eu vou pegar uma meia pra ela ir pra escola. E o que mais? E as coisas de cabelo, ó. Passo também, ó. Os laços dela agora ficam aqui, ó. Olha o tanto. E esses aqui é só de bico de pato, sabe? Eu tenho que dar uma organizada aqui nesse guarda-roupa, mas quando eu for gravar, eu arrumar, eu gravo pra vocês. Aí aqui é os laços, ó. Um monte de laços que ela tem, tá vendo? Eu vou escolher um pra ela ir também. Olha quem tá quase pronta, gente! Tô aqui arrumando o cabelinho dela, ela tá com sono, né, filha? Oi. Não, não, a mamãe vai arrumar o cabelo, ó. O cabelo vai pra escolinha, tá? É, tem que arrumar o cabelo, vai pra escola, não pode. Senta aqui, ó. Ó, o conjunto, gente, coisa mais linda. A mamãe vai arrumar o cabelo dela agora, né, filha? Vai pra escola. Segura com a mamãe esse. Senta aqui, ó. Ui. Arrumar o cabelo pra gente ir, tá? Fala, gente, eu vou brincar muito lá, gente. Eu vou brincar, vou aprender a escrever.
tem o Pepe pra falar com o pessoal? Você vai brincar? Você vai aprender a escrever lá? No papel? Vai escrever lá com o lápis? Vamos colocar o laço? Vamos colocar o laço? Vem, mamãe. Ó, escolhi um lacinho branco pra combinar. Mostra pro pessoal. Olha que linda, mamãe. Cadê a roupinha? Mostra a roupinha pro pessoal. Fala, olha, gente, minha roupa, meu tênis. Né, mamãe? Vamos pra cola? Vamos pegar a bolsa lá, ó, pra nós ir? Pega a bolsa. Mamãe vai colocar seu lanche aí na bolsa, tá? Vamos. Vamos? Pega a bolsa. Eita, que bolsa grande, gente. Que bolsa grande. Gente, eu vou separar aqui o lanchinho de Helena agora, ó. Eu sempre levo suquinho. Ou eu levo assim, ó, esses pequenininhos, sabe? É... Ou eu levo assim, ó. Eu compro a garrafa, ó, e coloco no copo, sabe? O copo de suco. Eu vou levar hoje desse aqui da Del Valle, ó, que ele é de uva. Eu vou colocar no copinho aqui pra levar. Ó, eu coloco mais ou menos a metade, que ela não toma tudo. E vou mostrar pra vocês as outras coisas. Eu levo fruto também, às vezes manga, às vezes banana. O suquinho eu mando assim no copinho, ó. Maçã. Eu levo no papel toalha assim. Enrolo, já tá lavadinha, já tá tudo bonitinho. Só pra ela comer. Enrolo assim, ó. E coloco aqui dentro. Aí tem a água também. A água lá eles colocam, ó. Aí eu levo assim o copinho pra ela tomar água. O copinho de suco. E a vasilhinha com bolacha, as coisinhas que ela gosta. Aqui dentro tem uma mamadeira vazia, que lá tem o leitinho de Helena já. Aí tem uma mamadeira vazia. Tem o babador, ó, aqui, um babadorzinho dela comer. E a vasilhinha com bolacha, às vezes eu mando bisnaguinha. É, aqui tem clube social, tem bolachinha doce, tá vendo? Coisinhas assim que ela gosta de lanche da tarde mesmo, sabe? Porque ela já almoçou, tomou café da manhã. Então aqui é só o lanchinho da tarde que ela lancha lá uma vez por dia. Então é uma fruta, umas bolachinhas, ó. Sempre tem que ter uma fruta, sabe, no, na bolsinha. Aí tá pronto, tá certo? Vamos lá. Olha o tempinho de chuva hoje, como que tá. A gente tá indo levar a Helena agora, né? Agora deve ser, agora é 12h50. Falta 10 minutinhos, ela entra às 13h. Aí tá esse tempinho de chuva, ó, nublado, chovendo, tá bem friozinho já essa hora. Mais tarde vai estar bem frio, às 4 horas, 1h05, quando eu for pegar ela. Aí a gente tá indo lá levar, ó, a lancheirinha dela tá aqui. Ela tá ali atrás, ó, vendo desenho, né, mamãe? E é isso, vamos lá. Chegar lá eu mostro pra vocês, ela entrando na salinha de aula. Eu acho que ela vai chorar, porque às vezes ela ainda chora, mas bora lá. Olha a menininha colocando máscara. A escola é bem ali na frente já. Né, filha? Vamos pra colinha? Vamos! Tá andando? Não, andando não, tá chovendo, vai. Colinha. Obrigada. Olha os amiguinhos lá. Olha os amiguinhos, vai lá. Vai tá pronto. Tudo. Vai chorar. Ó, a Pro. Vai lá com os amiguinhos, vai. A Pro já vai pegar você. Olha a Pro. Mas ela fica bem. Tá. Nessa entrada, viu? A separação. Tchau! Já, ela tá vendo. Tá lá chorando, gente. Vamos pra ela ver. Gente do céu, meu coração de mãe tá espedaçado. Helena chorou, não sei se deu pra vocês acompanharem aí quando eu entreguei ela pra professora. Ela não queria ficar. Eu já esperava, né, porque aconteceu isso segunda e terça. Essa semana que ela ficou em casa,
quando ela adoeceu, né, que ela, quando ela resfriou, querendo ou não, atrapalhou na adaptação. A professora falou, né, quando fica uma, duas semanas em casa, praticamente tem que começar do zero de novo a adaptação, porque eles realmente acostumam e aí não querem voltar pra escola. Mas vai dar tudo certo, né? Eu espero que ela não adoeça mais de novo, pra ter que ficar mais tempo em casa, pra não ter que atrapalhar a adaptação. Mas ela ainda tá ficando muito inteligente. Ela fez 2 anos, daqui a pouco ela vai aprender que tem a escolinha dela pra ela vir todo dia, tudo. Essa semana tá sendo uma semana difícil. Segunda não foi bom, terça também não. Hoje ela chorou de novo. Mas assim que ela acostumar, vai dar tudo certo. 5 horas eu pego ela de volta. E aí na hora que eu for pegar, eu vou gravar pra vocês verem, né? Porque quando ela me vê, ela vem me abraçar. Aí eu vou mostrar pra vocês a hora que eu for voltar pra pegar ela na escola, tá bom? Agora eu vou chegar em casa, vou almoçar, que eu não almocei, trabalhar, fazer um monte de coisa. Qualquer coisa eu vou gravando aí pra vocês, tá bom? Vamos lá. De 5 horas viemos pegar a Helena, eu vou mostrar pra vocês como é que foi quando a gente pegar ela. Vamos lá. Acho que ela tá dormindo, gente. Ô, princesa, vem aqui pra tia, vem. Eu sou filha de Fátima. Saber se era a mamãe, é você mesmo, não é? Ah, então eu vou te mandar o vídeo. Eu abri, eu falei, meu Deus, ela dormiu. Dormiu depois da mamadeira, mamãe. Meu amor. Ó, ela mamou, era 4h20, mãe, aí já dormiu, tá? Mas ficou tranquilinha depois. O vídeo eu fiz assim que você deixou, mas depois eu te mando. Tá? Eu fiquei na dúvida, não vou mandar pra mãe. Gente, olha, a Helena chegou da escola capotada. Eu mostrei lá pra vocês, né? Ela tava meio sonolenta a hora que eu peguei. Aí quando foi no carro, ela dormiu, ó. Tá dormindo. Agora já são 5h30, mais ou menos. Ela tá aqui tirando o cochilo, ó. Quando ela acordar, eu dou um banhozinho nela, né? Pra tirar essa roupa. E é isso, tá bom? Quando ela acordar, eu mostro ela pra vocês. Bom dia, gente. Dia seguinte. Já treinei hoje, né? Já fiz algumas coisas. Aí agora eu cheguei em casa. Vou gravar pra vocês. Ela ainda tá ali gritando. Se vocês escutarem, né? Porque ela tá aqui já todo vapor. Aí eu cheguei em casa. Agora eu vou arrumar o armário, né? A parte de compra do armário aqui de casa, que tá bagunçado. E amanhã... Amanhã eu vou fazer compra do mês, então eu vou arrumar pra quando for amanhã, que chegar com a compra, já, né, já guardar, não ter bagunça. Aí eu vou organizar aqui o armário junto com vocês. E é isso, mostrar pra vocês aí, tá bom? Vou tomar um café também. Pra depois vir aqui encerrar o vlog de hoje, tá bom? Tá corrido agora de manhã, porque também quando eu vier terminar o armário já é hora de arrumar a Helena, né, pra escolinha. Então tá corrido, mas eu vou mostrando aí pra vocês. Continuar aqui o vlog, tá certo? Vamos lá, um bom dia aí pra todo mundo. E é isso. Então, ó, hoje eu vou dar uma organizada aqui na parte de comida do armário, porque amanhã a gente vai fazer compra do mês, ó. Então tá assim tudo bagunçado, tá vendo? Aí eu vou arrumar, deixar tudo bonitinho pra quando for amanhã, né? Já tá tudo pronto pra colocar a compra. Já vou organizar ali em cima. E é isso, olha quem tá aqui. Bom dia! Fala bom dia, pessoal! Gente, ela acordou tem pouco tempo, tomou um tetê, né, filha? Tomou um tetezinho, aí eu tava tomando café, ela pediu bolacha, mas ela já tomou o tetezinho dela, tá ali assistindo desenho, ó. Né, mãe, dá bom dia, então? Ó, fala bom dia, pessoal! Tudo bem? Dá um beijo aqui pra mamãe gravar. Ó, dá, fala... Solta um beijo pro pessoal. Que linda! É isso, ela vai ficar ali vendo desenho. Enquanto isso, eu vou começar a organizar aqui, ó, o armário. Aí eu vou mostrando pra vocês. Depois, quando estiver pronto também, eu mostro como foi que ficou. Porque aí amanhã já tá tudo prático. E amanhã eu acho que eu vou dar uma organizada na geladeira, ó. Porque tem que organizar pra poder guardar a compra, tá vendo? Mas eu acho que vou fazer só amanhã. Hoje eu vou arrumar só essa parte aqui, ó.
deixa eu mostrar pra vocês como foi que ficou. Dei uma organizada ali em cima e organizei aquelas coisas, ó. Aqui eu deixei arroz, tem macarrão, tem feijão lá atrás. Tem pouquinha coisa, a gente vai comprar, fazer compra amanhã. Aí aqui eu deixei Nescau, tem chá, mel, bolacha ali atrás. Aqui tem os cafés da máquina. Tem essas coisas assim, ó, leite de Helena. E aqui tem coisas abertas, arroz, feijão, tempero, sal, tudo que é aberto tá aqui. E é isso, ficou assim. Aí amanhã quando eu for comprar as coisas, que eu for arrumar as compras aqui, eu gravo no vlog de amanhã pra vocês. Já deixei organizado que é pra quando chegar amanhã já tá tudo pronto só pra guardar. E é isso. Gente, olha quem tá pronta pra escolha, gente. Mamãe pegar a bolsa. Ai, meu Deus. Olha o Quinho. Olha aqui, vira pra mamãe. Olha aqui pra mamãe mostrar a roupinha. Olha, vira aqui. Olha, gente, o lookinho dela. É, agora a gente vai pra escolinha. Vou levar ela, que deu a hora já. Arrumei ela toda bonitinha, né, filha? E aí agora a gente vai. Olha quem tá aqui. Quem tá aqui, ó, a gata. E aí agora eu vou lá levar ela. Desligar aqui a TV. E vamos? Vamos pra cola? Bora. Eita, hoje já foi, hein? Cadê a minha menina? Mamãe, já vou, tá? Para só, mamãe, manda beijo. Cadê o beijo, mamãe? Mais tarde eu venho, tá? Tá bom, mãezinha. Tchau. Gente, eu deixei a Helena lá agora. Eu mostrei pra vocês, né? É, eu tô dirigindo, ó. Por isso que eu tô olhando pra aqui. Mas foi de boa hoje. Ela já ficou de boa. Deu os braços pra professora, deu tchau pra mim, né? Eu até mostrei pra vocês. Não chorou, não derramou uma lágrima. Então, é só questão porque ela ficou mesmo sem ir. Aí atrapalhou. Aí ela já tá acostumando de novo. Aí amanhã é sexta, amanhã ela vai de novo. Aí fica sábado e domingo, segunda... Vamos ver como que vai ser na segunda, mas acredito que já vai ser mais de boa. É, agora eu vou pra casa, trabalhar, tem vídeo pra editar pra vocês e tal. E é isso, gente, 5 horas eu busco ela, volto pra buscar ela, certo? Vamos lá, depois eu finalizo aqui o vlog com vocês. Assim que eu chegar em casa, eu já vou finalizar aqui esse vlog. O tempo continua feio, fechado, igual ontem, ó, chovendo, tá frio. A Helena foi até de moletom pra escola, porque tá bem frio, ó, o tempo, ó. Chega, tá cinza e só chuva, gente, só chuva. Agora eu vou pra casa, rapidinho eu chego, aí chegar lá eu finalizo aqui pra vocês, tá bom? Ó o tempo, como que tá fechado. Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado aqui de mais um vlog. Agora eu tô aqui, ó, até coloquei de volta minha roupa de frio, porque esfriou real. E eu vou correr aqui pra editar esse vídeo pra vocês, antes de dar a hora de buscar a Helena, né? Eu vou passar a tarde editando. Deixei ela lá e agora eu vou trabalhar, né, minha gente? Porque tem que trabalhar, ganhar dinheiro, produzir bastante conteúdo pra vocês. Tô com muita ideia legal, né? Voltei, assim, com muita ideia legal de vídeo, então... Eu até pedi pra vocês deixarem lá no meu Instagram, né, na caixinha que eu coloquei. Aí vocês me deram várias ideias, eu já tô anotando tudo aqui, ó. Aí agora eu tô anotando tudo assim, ó, no caderninho, tudo que eu preciso gravar pra vocês, sabe? Pra eu manter uma frequência legal com vocês. Então eu tô me organizando tudo aqui pra voltar com a mesma frequência que eu tinha antes e conseguir fazer minhas outras coisas, que é a loja e tudo mais. Porque antes eu conseguia, né, me organizar com a loja, com o canal, com tudo. E agora meio que me embaralhei toda. Mas vai dar tudo certo pra eu conseguir voltar com a frequência aqui com vocês, porque eu me sinto assim muito distante mesmo, e sinto que vocês também sentem essa falta, né? Eu não fico bem por isso, me sinto mal por isso, por não estar tão frequente e estar distante de alguma forma. Então prometo pra vocês que eu vou dar o meu máximo, vou assim, nem que eu passe a noite acordada gravando, nem que eu não durma, mas eu vou voltar a produzir aqui pro YouTube, porque foi aqui que eu comecei, né, minha gente? Foi aqui que me proporcionou tudo que eu vivo hoje, então não posso deixar vocês na mão de jeito nenhum, eu devo tudo isso a vocês, eu tenho consciência disso. Então eu espero muito que vocês tenham gostado, espero que vocês fiquem comigo aí e me deem sugestões de vídeos pra eu trazer pra vocês. Clique em gostei, se inscreve, um beijo, quem tiver Instagram me segue lá pelo Instagram, fiquem com Deus e até os próximos vlogs.